Nós fazemos os trabalhos e vamos reflorestando. Também temos na agroecologia, porque nós trabalhamos com a horta, nós plantamos a horta, nós plantamos a macaxeira, nós plantamos milho, arroz, mandioca para fazer a farinha. Nós plantamos no reflorestamento o cupuaçu, o bacuri, o piquiá, o açaí, que tudo é planta permanente, não dá preocupação mais para você tornar, replantar ela, porque a manga, a castanha, o piquiá, e tem também a madeira de lei, que a gente vai preservando ela. Nós trabalhamos com a agroecologia, né, principalmente. Nosso trabalho está baseado na produção de verduras e frutas e também a questão da reciclagem e de criação de animais também, animais de pequeno porte. É de chegar dentro da comunidade e agravar o problema, que é o veneno, né, no caso. Do agronegócio chegar dentro da comunidade e dos homens também estarem trabalhando aqui na terra, porque a gente sabe que aqui a gente tem condição de viver bem trabalhando com o que a gente tem aqui na terra, não trabalhando lá fora, correndo o risco de vir a pegar uma doença e morrer. Hoje em dia, as comunidades estão se sentindo abandonadas com relação ao poder público, tanto o municipal quanto o estadual. Não estão olhando, a grande maioria das comunidades não tem infraestrutura básica, que é uma água encanada, uma luz elétrica, uma boa escola. A grande maioria das comunidades, aquelas que estão mais distantes das sedes dos municípios, muitas das vezes não tem escola, não tem posto de saúde. A criança tem que se deslocar num ônibus ou num barco 12, 15 quilômetros até uma escola, tem dia que o ônibus não vai, tem dia que o barco prega, e é precária a situação de algumas comunidades. Ser negro já é difícil, agora você pensa, ser negro, ser mulher e ser quilombola é muito mais difícil, mas aqui na nossa comunidade a gente tem um orgulho disso, todo mundo se identifica, eu sou quilombola, eu sou da comunidade quilombola, e aí estamos na luta pela melhoria de vida. Nossa luta, como foi pedido para a gente mencionar, a luta pela soberania alimentar, pela segurança alimentar, é uma forma de a gente preservar os nossos alimentos. Nossos alimentos aqui da Amazônia, que são muito ricos, como vocês podem verificar. A água é um recurso natural muito importante para nós da Amazônia, principalmente os rios, onde temos o peixe, o camarão e outros crustáceos que também habitam aqui nos rios e servem de alimento. Na parte da floresta, nós temos a castanha, que é nativa daqui da Amazônia, nós temos o bacuri, temos o cupuaçu, que também o cupuaçu já é plantado, que também é uma delícia, um alimento muito rico, e nós também fazemos uso dele de várias formas, né? Nosso grande interesse de poder estar fazendo com que os trabalhadores aqui possam produzir mais. Então, acho que é essa,
essa reivindicação de vocês, essa voz de vocês chega até nós lá. E nós juntos, né? Se junta, porque precisamos se juntar, vai chegar um momento que nós temos que se juntar para ser mais forte, para poder exigir dos poderes, né? Poder público, né? Quem sabe até mesmo o banco, né? Que tem um recurso lá que não quer financiar para a gente porque tem alguns problemas, sabe que é possível negociar. Acho que nós precisamos se juntar mais, né? Que aquilo que a gente está fazendo, para ser forte, para poder vencer essas dificuldades. Aqui nós temos macaxeira, batata, mamão, tem macana, a melancia que já tiramos, temos o maracujá, o couve, enfim, né? De tudo nós temos. Né? Pupunha, temos açaí, temos cupu, temos cacau, e eu acho que que tem, temos até uma planta do Maranhão que a gente trouxe, já plantamos aí, já vai dar fruto, não tem nada aqui, banana.